Profissionais e pesquisadores da área de arquivo e memória se reuniram em julho no 8º Seminário Nacional do Centro de Memória da Unicamp. Em continuidade das edições anteriores, as sessões aprofundaram o tema memória e arquivo como produtores de conhecimento. Essa é a grande, é o grande norte do seminário, né? Que daqui esse encontro de pesquisadores de todos os níveis possa suscitar novas pesquisas, novos projetos e novas parcerias. E uma coisa interessante de colocar é que nós temos aqui, junto conosco, os colegas do AEL, que é o Arquivo Edgar Lerroux aqui da Unicamp, do SEDAI, do CIARC, e os nossos colegas do IEB São Paulo, do MAC, do CPDOC Rio de Janeiro, a professora Ana Maria Camargo, que é uma referência na área de arquivo, que fará a conferência de abertura, enfim. É uma festa que a gente está celebrando a importância dos arquivos e da memória. Nesse momento, o nosso grande desafio é com a disponibilização online das nossas informações nos arquivos, né? E o nosso grande desafio nesse momento é de um repositório confiável na Unicamp, né, para que possa, que todos os arquivos possam ter as suas informações disponíveis para o público do mundo inteiro. Porque o documento de arquivo, ele nasce como para viabilizar determinadas ações. Então, só para dar um exemplo bem simples, se eu vendo alguma coisa para você, o recibo é esse veículo. Quer dizer, o recibo, inclusive, não deixa dúvidas sobre quem vendeu o quê, para quem, por quanto, né, quando. Então, o documento de arquivo, ele viabiliza uma ação e, ao mesmo tempo, serve de prova de que essa ação foi realizada. Então, é esta característica que eu quero acentuar, porque para o historiador isso é muito importante, quer dizer, conhecer a atividade que deu origem ao documento, a atividade mais imediata, é uma condição do bom uso do documento de arquivo. Mas nós continuamos a ter as mensagens, as normas, elas aparecem vinculadas pela internet, são documentos digitais. O mundo virtual, ele não deixou de ter, de comportar o documento. Infelizmente, as pessoas não pensam assim, é como se não houvesse documentos, porque a nossa cultura valorizou aquilo que é material. E eu acredito que muita coisa do nosso tempo nunca vai ser recuperada, porque as pessoas não estão guardando as coisas, não estão nem achando que aquilo é documento. Algumas experiências de sucesso no gerenciamento de arquivos dentro e fora da Unicamp também foram compartilhadas. A Unicamp tem um sistema de arquivos que está vinculado à Coordenadoria Geral da Universidade e coordenado pelo Arquivo Central. E nós já tínhamos um sistema que foi instalado em 93, um sistema de protocolo, um sistema mais que já estava obsoleto sob o ponto de vista tecnológico. E instalamos em 2015 agora um sistema que chama SIGAD, que é o Sistema de Gestão Arquivística de Documentos. Foi uma experiência bem interessante. A gente tem pensado bastante sobre essa questão da digitalização dos acervos, que está na moda, mas que você duplica o seu acervo. Então, o nosso sistema de gerenciamento de acervos, que é um gerenciamento eletrônico, a partir dos códigos, dos documentos, a gente armazena no mesmo sistema os descritores e os documentos digitais. Outra coisa é essa questão da gestão do espaço, porque nós estamos num processo de mudança e nós não estamos no nosso espaço definitivo, mas a pesquisa não pode parar. E, por fim, tem a questão do gerenciamento da equipe, porque como nós trabalhamos com informação e nós estamos no século XXI, o boom da informação faz com que a gente tenha um trabalho de formação constante. Então, a ilusão daquela pessoa que acha que trabalhar no arquivo é um trabalho tranquilo e que você vai sentar lá e você vai ler o seu documento e você vai cadastrar ele e você vai embora. Não, nós temos que estar em constante formação e, para isso, nós desenvolvemos uma metodologia. Nós temos grupos de estudo internos que se encontram toda semana. Não é fácil explicar isso para as pessoas, mas os resultados, depois de anos de aplicação dessa metodologia, resultam coisas muito interessantes, muito boas. São cerca de 500 inscritos em mais um seminário que aborda memória, gestão e preservação de arquivos. Por aqui, muita troca de experiências. E olha, são pesquisadores de vários lados do país, viu? Eu já conheço o evento, é o terceiro ou quarto ano que eu irei participar.
E ele tem uma importância muito grande para a nossa área, para nós que trabalhamos com memória, com patrimônio, e é um momento onde a gente fazemos muitas trocas, né, de experiências, passamos a conhecer o que está acontecendo em vários outros espaços e dessa forma nós nos alimentamos a nossa prática também lá na universidade. Há uma política de informação que tem sido desenvolvida já desde 2007 aproximadamente, em conjunto com a Secretaria de Comunicação da Universidade e outros órgãos, pensando exatamente em tratar de uma maneira transparente e aberta, tanto à sua comunidade interna quanto externa, aqueles tópicos que são discutidos nos seus colegiados. Nesse sentido, nós estamos trabalhando pela digitalização desses arquivos, mas também pela sua conservação e a sua assessoria técnica, no sentido de manter nas melhores condições de higienização, de conservação, todo esse material. Tem sido uma oportunidade bastante rica e ímpar de fazer isso. Eu me dedico particularmente ao Conselho Universitário, que foi objeto da minha tese de doutorado, né, desde o seu momento de virada, que foi a partir do momento da Constituição Federal de 88 até o ano de 2002. E nesse momento aqui, para o seminário, nós estamos apresentando como vem sendo tratado uma parte desse arquivo que ela é mais delicada, porque são arquivos manuscritos, são fontes então paleográficas que a gente está tratando e também digitalizando. Isso nos traz aí uma série de oportunidades de perceber como debates na universidade vão e vêm, as questões retornam, fosse no período da ditadura, porque esses arquivos são da década de 60, então se refere ao momento de criação da universidade e mesmo posteriormente. Eu tenho trabalhado na organização do Centro de Memória da Educação aqui da Faculdade de Educação da Unicamp. Tenho organizado o acervo do professor Júlio César de Mello e Souza, mais conhecido como Malbataan. E por conta desse trabalho com o acervo, eu tenho pesquisado também a memória educacional e escolar em outros centros de memória. E é um pouco isso que a gente tem trazido para apresentar nesse seminário.